Mais um Balanço Esportivo no ar. E olha, nesse final de semana a gente teve aí a grande estreia da Taça das Comunidades, campeonato idealizado aqui pela TV Antena 10, em parceria com a Associação São Paulo do Mocambinho, que promete movimentar o futebol amador local e, claro, integrar nossas comunidades no melhor do esporte. Nesse final de semana a gente teve a primeira rodada aí com 4 jogos. Aconteceu nos campos, nos bairros Marfrense, São Joaquim, né, na zona norte aqui da capital, e os times que jogaram foi o bairro de Munique contra o Gladiadores FC, o Marvel contra o Ilhotas FC, o River Plate, ZN contra o Roma e o MAC contra o 19 de novembro. Eles se enfrentaram, né, nessa grande estreia, foi esses jogos que teve durante o final de semana. E quem esteve lá de perto acompanhando foi o nosso grande amigo e repórter Sidney Santos, que acompanhou de perto como é que foi essas primeiras partidas e traz aqui para vocês o resultado e a cobertura delas. Confira. O futebol amador da capital piauiense foi movimentado no final de semana. Pelo menos 480 jogadores deverão estar reforçando suas equipes na competição. A Taça das Comunidades já começou e o pontapé inicial foi no bairro São Joaquim, zona norte da capital piauiense. 16 equipes, 4 bairros e uma premiação de R$10 mil. Superação pode ser a palavra certa para uma competição que tem como objetivo a integração dos bairros na capital do Piauí. A previsão aqui é de uma grande competição. A Taça das Comunidades é uma competição que visa, né, fazer integração entre os bairros. Com cobertura exclusiva da TV Antena 10, para os jogadores, esse é o momento de estar na vitrine do futebol brasileiro. A gente está com um time muito qualificado, que é a equipe do River Plate, e vamos pegar também uma equipe que é muito qualificada, que é a equipe da Roma. E espero que a gente possa fazer um grande jogo e sair com os 3 pontos. É oportunidade para os garotos que não tem chance, né, no profissional, e pode estar se destacando, né? Às vezes tem alguém que está assistindo e pode levar para o profissional, ou então nos times amadores aí, no futsal, no futebol de várzea mesmo, nos interior, né? Municipal, rural. É uma oportunidade, né, que a gente tem de jogar uma competição dessa. É pela TV e tudo, e a gente estamos aí para chegar na competição e ver para ser campeão. Com o apito firme da árbitra Betânia Souza, a Taça da Comunidade começou com a arbitragem de uma mulher de 46 anos e com 20 anos de apito no futebol amador. A competição ela vem para fortalecer o futebol e o sexo feminino não podia deixar de estar presente, e para mim é sempre êxito a gente estar aqui fazendo o trabalho, e a gente pretende destacar-se num bom trabalho, aplicar a regra como deve ser. Em campo, River Plate e Roma fizeram um jogo bem disputado. O Roma pressionava a defesa do River Plate, dando trabalho aos zagueiros e sempre levando perigo à meta do goleiro Daniel. Já o River Plate respondia nos contra-ataques, mas sem levar perigo ao time do Roma. Até que em uma troca de passes e em jogada criada por Bracim, e ele mesmo concluiu a jogada em gol, fazendo 1-0 para o River Plate e o primeiro gol da Taça das Comunidades. O primeiro tempo terminou com vitória parcial da equipe do Roma, por 1-0. E por falar em Roma, dentro de campo, um jogador profissional, João Paulo, que vestiu a camisa do Flamengo, do Fluminense, do River, do Eirense e do Tiradentes. Em 2019, vestindo a camisa do River, foi escolhido o jogador revelação do Campeonato Piauiense de Futebol Profissional. Para ele, esse é um momento único, a Taça das Comunidades. É um futebol que tira muitos meninos da rua, né? Forma muitos pais de família, cidadãos. E foi uma competição boa, né, que estão organizando. Eu estou fazendo parte, né? Tive lesionado e estou voltando aos poucos aí. E em 2024, eu prometo para mim mesmo que vou dar a volta por cima aí no campeonato, no profissional. E com o segundo tempo, as duas equipes voltaram com sede de gol. E com várias jogadas de perigo em busca dos gols, até que o time do Roma chega ao gol de empate. Sabe quem fez? Salgado, deixando tudo igual. Placar final, 1 para o River Plate, 1 para a equipe do Roma. Saindo do São Joaquim para o Marfrense, lá jogaram Bairro de Munique e Gladiadores. E quem se deu bem foi o Gladiadores. Logo no início do jogo, fez 1-0 com o Jonatas. Só que no decorrer da partida, o placar final foi de 1-0 para o Gladiadores, em cima do Bairro de Munique.
Tá aí, muito bacana a cobertura completa aí dos primeiros jogos, os quatro primeiros jogos da Taça das Comunidades. E olha só, a competição deve ser encerrada no dia 6 de abril com a disputa aí da grande final. E as premiações desse grande campeonato que tem aqui a cobertura completa oficial do portal A10+.com e da TV Tanda 10 podem chegar em até 10 mil reais. Então essa foi a grande estreia da nossa Taça das Comunidades.